calor nessa terra, né? Demorei muito? Não, absolutamente. Quase consegui reler o livro. Você deve sentir a vontade aqui em casa, Elizabeth. Como se fosse a sua. Obrigada. Não vai se sentar? Vocês ainda têm o costume de tomar o chá antes de dormir? Sim, esperávamos por você. E eu me sento ali? Não era o lugar do tio Henrique? Tio Henrique? Sim. Tio Henrique? Eu vou conversar com Manuel Prazeres, autor do texto e diretor da peça A Arte de Lidar Segundo as Mulheres, comédia dedicada a Leila Diniz. Manuel, em primeiro lugar, o que é se lidar? Lidar, o que quer dizer lidar aí para você? Lidar é trabalhar, é fazer, lidar Entrar em contato. com as coisas do dia a dia, com o cotidiano, com o trabalho, com o amor, com essas coisas do dia a dia, com tudo que a gente precisa viver no dia a dia. E como é a sua peça? Conta pra gente um Bom, pouco. é uma historinha que a gente construiu a partir de ideias da Leila Diniz. Então, como eu tava dizendo, uma amiga me indicou pra uma peça. Aí a diretora esteve lá em São Paulo fazendo o teste. Menina, foi uma seleção tão difícil. Foram 3 mil candidatos. Qual peça? Peter Pan. Peter Pan? E os meninos perdidos na Terra do Nunca? É. Que delícia, hein? Qual a sua personagem? A Sininha. A Wendy. Não. A senhora Darling. Errou. Qual então? O gancho. Depoimentos que a gente foi vendo, foi extraindo dos filmes que ela fez, em que, basicamente, situações cotidianas das mulheres contemporâneas, três mulheres, quatro mulheres, na verdade, mas uma família de três cariocas, carioquíssimas, em que chega uma mulher paulista, uma prima paulista, que é atriz, e que desorganiza aquele núcleo familiar tão carioca. João, Miguel. Também atrizes, os piratas, os índios, todos. Por que essa ideia é tão esquisita? A ideia, na verdade, foi da diretora, sabe? É uma brincadeira, porque nas primeiras montagens, atrizes faziam o personagem do Peter Pan. Na época, não existiam atores para fazer o papel. De quando é o livro? Do início do século XX. Quando começam os ensaios? Ai, amanhã. E como você se sente fazendo esse personagem? Ah, vai ser divertido. Essa mulher que chega e representa um pouco a Leila Diniz, como é que é? Um pouco. Na verdade, a gente tentou trazer características da personalidade da Leila e distribuir entre os vários personagens. Né? E no caso da prima paulista, né, ela vem com toda aquela ideia da alegria da Leila, né? Aquela coisa despojada, que fala mais à vontade das coisas, os palavrões ou coisas assim, né? A Leila era fora de qualquer padrão, né? Exato. Ela contava todas as transas sexuais dela detalhadamente. Uhum. Foi muito bem. Trepamos durante 2 horas. Não parou a intensidade da trepada. Ela contava isso. Então, exatamente. Exatamente. Esse tipo de despojamento a gente tentou colocar nessa personagem, que é a paulista. Um pouco para brincar até com essa contradição, né? Os cariocas, em vez de serem os mais despojados, não, a gente botou na paulista. 200. Marilice, escrevi um poema para você. Eu não sei se é bom, mas é teu. De modo que eu vou dizer. O segredo do teu corpo, eu gritaria para todo mundo. De teus cabelos, agrestes sob os quais faz noite escura. De tua boca, que é um poço com um berço no fundo onde nasci. De teus dedos, longos como gritos. Teu corpo. Para compreendê-lo, Maria Alice, é preciso muita convivência. Teu sexo, um rio, onde
onde navega o meu barco ao vento de sete paixões. Longo caminho, poucos viajantes o percorreram impunemente. E tua alma? Tua alma é teu corpo, Maria Alice. Falando de Leila Diniz, vocês foram falar com o Domingos Oliveira. Exatamente, porque o Domingos foi muito gentil com a gente, nos recebeu muito bem e, além disso, nos cedeu os áudios, o direito de usar os áudios dos dois filmes dele em que ela participou, Todas as Mulheres do Mundo e A do Coração de Ouro. E nós colocamos, então, áudio na peça com a voz da Leila, com alguns pensamentos que eu acho que se representam muito do que ela foi na vida dela, que foi uma vida muito especial, muito rápida e muito especial. Eu conheci a Leila Diniz na casa do Domingos. Eles tiveram um caso que durou um tempo. Mas o Domingos aceitou tranquilamente quando ela quis ir embora. Ela não era mulher de ficar muito perto de alguém muito tempo, né? Não era. Exatamente. Ela estaria sempre disposta a experiências novas. E hoje as mulheres podem se dar esse direito sem precisar causar o escândalo que ela causava. Hoje em dia as mulheres até exageram. Né? Talvez. Exageram, porque a Leila tinha uma posição, né? Tinha uma coisa, eu tenho que encontrar sempre novidades no ato sexual. Eu não quero um repeteco. Está ficando enjoado o negócio. Está igual. Você precisa mudar. Ela quase que exigia isso. Então ela trocava. Mas as mulheres de hoje, não sei não. São Leila Diniz, não. Eu acho que... É outra história. É outra história. Porque eu acho que a Leila tinha um componente de felicidade que eu acho que ainda a gente tem muito pouco disponibilidade para felicidade. A gente está muito num mundo muito violento, né? Muito cheio de grosseria, de uma certa maldade entre as pessoas, né? Um certo mau humor, que a Leila eu acho que não era isso. Ela, todo esse despojamento dela era sempre em favor da felicidade, do bom humor, da leveza, e eu acho que isso ainda falta no mundo contemporâneo. Do elenco de arte de lidar segundo as mulheres, nós temos quatro atrizes.